que era uma coisa que a gente tinha no começo da carreira, era assim, ou você programava ou você trabalhava com hardware. Hoje em dia, você pode trabalhar com tecnologia sem ter o viés técnico. Uma das coisas mais legais aqui, quando nos reunimos no estúdio da NetGlobe para gravar tanto o Entrevista 50 CIOs e o capítulo do livro Por Trás da TI, é memorarmos coisas incríveis. E o meu convidado de hoje nos trouxe uma lembrança maravilhosa das lives 50 CIOs. E vocês, assistiram as lives? E nós vamos bater um grande papo aqui com uma pessoa maravilhosa, um ser humano incrível e um profissional que nós vamos conhecer a sua trajetória. Roberto Portela, um prazer te receber no nosso programa Entrevista 50 CIOs. Obrigado, Renato. Obrigado pelo convite. Estou muito satisfeito de estar aqui. É um prazer dividir um pouquinho da minha história, que é uma história, como eu te falei, comum. Eu não sei nem porque você me convidou, né? Mas você falou que a gente inspira alguém, então que é, a minha história, cada um é um universo, né? Possa realmente inspirar alguém a se movimentar também para a tecnologia. Onde você nasceu? Como que foi a sua infância? Bom, eu nasci na cidade de São Paulo, então sou paulistano, né? Eu nasci em 1968, então já tem algum tempo, né? Na outra década, outras coisas, né? Outra condição. Mas a parte que me marca muito da infância era do interior de São Paulo. Qual a cidade, Portela? Campina do Monte Alegre, Campina chama. Campina do Monte Alegre. Perfeito. É uma cidade... Perto de Rio Preto, ali? Não, é ficar entre Tapetininga e Avaré. Então, lá eu podia andar de bicicleta, empinar pipa, porque em São Paulo eu podia brincar na rua, mas não podia andar de bicicleta na rua. E lá a gente tinha essa liberdade toda. Começou desde pequeno, Portela, a sua relação com a tecnologia? Sim, eu tinha mais ou menos uns 6 anos e uma madrinha minha já trabalhava com tecnologia, que era algo muito ainda incipiente no Brasil. E ela me levou com 6 anos de idade num escritório que era da IBM. E ali eu fiquei encantado por conta não só, né, da grandiosidade dos equipamentos, das coisas todas, mas também eu lembro ainda tinha cartão perfurado. E aí eles deram um comando lá e saiu um cartão perfurado que tinha um patinho, né, assim, de desenho. Até se eu procurar em casa ainda tenho, né? Esse imprimia também Mona Lisa, a imagem de Jesus, tudo, né, assim, isso para criança. Naturalmente eles estavam trabalhando, mas tinham desenvolvido essas coisas lá. E aquilo ficou na minha memória, naturalmente, né? Quando foi que o trabalho, quando que foi que a tecnologia começou a ficar importante, séria na sua vida? Quando eu fui decidir fazer o colegial, que eu quis fazer um colegial técnico. Eu sempre fui muito independente, né? Então, eu não gostava de ficar pedindo mesada, de pedir dinheiro para sair com meu pai, para minha mãe. Aí eu queria já começar a trabalhar com 14 anos. Eu comecei a trabalhar e comecei a fazer o colegial técnico. E o colegial técnico é em processamento de dados. Então, ali, aquela conexão foi quando começou. Eu fui experimentar dentro de um colégio particular em São Paulo. Era a segunda turma que seria formada, que eu estava iniciando. Então, comecei a trabalhar com 14 anos. Era vinculado à tecnologia, mas não era programação, era com hardware e tal. E fiz o colegial. Quando eu terminei o colegial, eu comecei a trabalhar, estava ali naquele período, né, dos 18 anos e tal, e eu comecei a trabalhar na Porto Seguro, foi um grande marco. Eu lembro que eu passava em frente da Porto Seguro e falava, puxa, um dia eu gostaria de trabalhar aí. E eu fui o primeiro funcionário de microinformática a ser contratado pela Porto Seguro. A Porto Seguro já usava, né, naturalmente, sistemas de grande porte, isso, aquilo, e tinha começado um movimento, né, de utilização de PCs nos escritórios. E eu fui contratado lá para apoiar a gerência de tecnologia e tal na camada que era de PCs. Então, eu dava suporte para a diretoria, né? Todo mundo tinha PC naquela época, né? Então, eu dava suporte para as coisas. E ali foi uma carreira muito legal, começou a carreira técnica mesmo. Tenho muito orgulho de ter trabalhado lá. Foram 6 anos. Incríveis de desenvolvimento profissional, de aprendizado, de muitas coisas, inclusive como ser humano também, que a gente sempre aprende, né? Sempre pioneira, nós acreditamos que a tecnologia de videoconferência seria o principal meio de conectar pessoas e negócios em um futuro que hoje já é realidade. A NetGlobe traz também soluções que tornam os espaços mais inteligentes e integrados com as rotinas dos colaboradores. NetGlobe, 20 anos conectando pessoas. Portela, nós estávamos conversando um pouquinho sobre carreira. E quando eu falei que não necessariamente a gente planeja toda a nossa carreira, você disse, mas tem que tentar planejar também, né, e querer
seguir um caminho que acredita. Como que foi, no seu caso, construir uma carreira na área de tecnologia, Portela? Ô, Renato, eu comecei, como eu estava falando, né, na carreira técnica, né, então dentro da carreira de desenvolvedor, programador, tal, analista, né? E depois disso, eu achei muito interessante o ambiente corporativo, né? E eu queria muito começar a poder exercer a liderança de pessoas, equipes e tal. Então, fui me preparar para isso, fiz uma graduação em administração, não fiz a graduação técnica, porque eu já tinha o colegial técnico, já exercia a profissão. Então, isso foi muito bacana, porque me deu uma amplitude muito grande, né? Assim, de entender processos, como uma empresa funciona, disciplinas e tal. Então, isso foi muito legal. E aí, eu passei, né, tive a oportunidade, fui convidado para assumir uma coordenação e depois fui convidado para assumir uma gerência, assumir a gerência de sistemas, que era desenvolvimento, né? E aí eu assumi a gerência de desenvolvimento. Depois de um ano e meio, eu fui convidado a assumir também a gerência de infraestrutura. Isso foi um marco para mim, porque a minha formação não era nada de infraestrutura. E acho que justamente por conta de gostar de gente, porque isso é uma outra coisa, né? Em geral, quem fazia tecnologia gostava de máquina, não queria muito interagir. E eu sempre tive muitas duas coisas. Gosto, tenho uma paixão por tecnologia, mas eu gosto de gente. Então, acho que isso trouxe uma facilidade. Quando eu fui convidado a ser o gerente também de infraestrutura, eu passei a assumir um time com pessoas com muito mais idade que eu. E foi uma questão cultural lá que a gente teve que ajustar. Mas foi uma grande oportunidade na minha carreira, porque aí ampliou o meu conhecimento sobre tecnologia. Então, é verdade, eu acho que a gente tem, na carreira, tem os momentos que a gente planeja, tem momentos de sorte ou de azar. Então, a gente tem que aprender a como lidar com isso. E uma outra coisa que eu acho importante é a gente completar ciclos também do seu desenvolvimento junto de uma organização. Porque, às vezes, você não completa nenhum ciclo, você não cresce junto. Então, sempre avaliar isso, né? Tem que ser uma relação boa do ganha-ganha. Você monta uma estratégia, mas você conta também com as adversidades ou não. Quando fala de estratégia de carreira, né? Você conta com as adversidades ou não. Mas você não, o que eu acho que a gente não pode é só se deixar levar. Você se recorda de momentos cruciais na sua carreira, né, que te trazem a este momento que você está aqui? Em geral, a área de tecnologia, a gente que trabalha com isso diretamente, ou técnico, ele desconsidera um pouco o fator humano. Você implanta uma tecnologia, mas desconsiderou de entender como aquilo vai impactar as pessoas, os usuários, quem vai tratar daquilo. Então, muitas vezes, a empresa investe muito numa tecnologia nova, emergente e tal, mas o uso é muito baixo. E aí a área de tecnologia, acho que tem um papel preponderante de ajudar nessa transformação e nessa mudança, no uso adequado. Porque a tecnologia, dentro das organizações, ela existe para agregar valor ao negócio. Então, a tecnologia tem que ser estratégica. Eu já tinha essa visão de tecnologia estratégica lá atrás, me frustrava um pouco, porque, em geral, a tecnologia era uma área de suporte ao negócio, mas não uma área estratégica, uma área de custo. Né? Então, eu me frustrava um pouco com isso, mas você veja hoje o que aconteceu com o mundo. Né? Então, assim, momentos, eu acho que assim, um dos grandes aprendizados meus assim, foi realmente perceber de que a tecnologia por si, ela não atingia o resultado necessário. E, no fundo, são as pessoas que realmente fazem a diferença. E hoje, com tudo que está acontecendo, as pessoas estão no cerne, novamente, agora, né, da transformação. Então, a gente começa a olhar as pessoas como o grande valor das organizações, efetivamente, não como discurso. E isso é muito bom. Portela, uma marca também da sua carreira é que você não foi um profissional que se desenvolveu somente em um segmento. Você passou por inúmeros segmentos na sua carreira, isso é uma marca super positiva, chegando até o tempo de hoje. Isso faz parte do planejamento, Portela? Olha, eu sempre fui mais inquieto, né, eu acho. E eu sempre gostei muito de coisas dinâmicas. Então, quando eu escolhi a carreira de tecnologia, isso foi um dos grandes motivadores. Eu falei, eu não quero fazer algo rotineiro, porque eu vou ficar entediado. Não é que é melhor ou pior, né, porque são características diferentes. Tem gente que
prefere, inclusive, ter, né, uma vida rotineira, ainda bem, porque a gente precisa, né, quantas profissões precisam ter, estão ali, né, e ajudam no desenvolvimento como um todo. Mas eu sempre quis algo mais dinâmico. E a carreira de tecnologia é muito dinâmica. Quando você acha que já está sabendo tudo, você não está sabendo nada, porque surge uma nova tecnologia, muda as coisas e tal. Então, ela requer esse perfil. Se a pessoa gosta desse dinamismo, olha, essa é uma carreira incrível para se trabalhar. E aí, falando um pouco, né, da trajetória, né, em segmentos diferentes, como eu te falei, eu acho que é importante a gente cumprir ciclos dentro das organizações, então não sair de uma organização para outra, porque senão também você não aprende, né? Mas cada indústria que você entra, a tecnologia ela está a serviço do business, você aprende a cultura da empresa, você aprende os processos da organização, você aprende o modelo de negócio. Então, migrar de indústrias trouxe para mim, de segmentos, um enriquecimento muito grande. Trabalhei em segmento financeiro durante 12 anos, trabalhei em mídia, trabalhei em telecom. Então, isso vai enriquecendo muito o profissional e, naturalmente, um profissional de tecnologia em posição de liderança, à medida que você vai ascendendo mais, mais estratégico fica e mais você tem que aplicar a tecnologia para a estratégia da organização. E esse é o que me motiva até hoje, né? A transformação. Você tem aí uma vivência de várias ondas da tecnologia. Você viu desde os primórdios até o que está hoje, né, acontecendo de melhor. Algumas dessas tecnologias te chamaram muita atenção na sua trajetória? Quais são? A primeira grande mudança que eu identifico foi a internet. Quando começou a internet, a gente nem sabia se ouvia falar do potencial, mas não tinha ideia do que seria. Talvez hoje, para muitas pessoas que estejam nos assistindo, não dá para conceber como é que era a vida sem internet, sem smartphone, mas era. Então, quando começou a internet, eu lembro que primeiro eram computadores, em geral, PCs, né, assim, compartilhados, não era? As pessoas continuavam usando terminal, as coisas todas, mas o computador que estava conectado à internet, ele era algo que ainda era um experimento dentro das organizações. E dali para frente, vocês são testemunhas do que aconteceu com o mundo. Hoje o mundo totalmente conectado. Então, eu considero dentro da tecnologia, fora todas as outras tecnologias muito interessantes, a internet como um grande marco de mudança que nos propicia uma mudança de patamar na vida do ser humano. E viabilizou vários segmentos e novas empresas. Talvez a NetGlobe é um exemplo, né? Que a partir do surgimento da internet começa a se fazer sentido, né? Trabalhar com as tecnologias e tudo mais. Muito Sem legal. Sem dúvida. A TI de hoje é muito diferente da TI quando muito. Você começou, né, Portela? Que mensagem nós podemos deixar para esse público que quer se juntar a nós? Olha só, quando eu comecei, a tecnologia era uma área que se chamava CPD, Centro de Processamento de Dados, ficava isolado dentro de uma área da organização, o pessoal usava avental para trabalhar dentro de jaleco, né? A gente falava assim, meio cientistas e tal. A tecnologia hoje, para você trabalhar com tecnologia, não precisa conhecer do desenvolvimento, do programa, que era uma coisa que a gente tinha no começo da carreira, assim, ou você programava ou você trabalhava com hardware. Hoje em dia, você pode trabalhar com tecnologia sem ter o viés técnico. Vou dar um exemplo. O X e o X, usabilidade, você não precisa necessariamente conhecer, você não vai ficar desenvolvendo programas e tal, que é uma coisa muito prazerosa, né? Você pode entrar e ingressar a trabalhar com tecnologia. Design, que você precisa ter hoje, né? Assim, o front, a tecnologia saiu do que era o back-office das organizações, foi para o front das empresas e da nossa vida, a interação que a gente tem com tudo. Então, design é uma coisa, precisa de gente com criatividade, né? Com bom gosto e sofisticação. Você pode usar esse viés para a tecnologia. Então, é importante você entender, né, assim, quem está buscando entrar na área, quer dizer, desmistificar um pouco que a tecnologia é aquela área técnica. Vamos pegar agora a parte que surgiu muito mais recente, né, de cientistas de dados, engenheiros de dados. Então, muitas vezes a formação é muito menos técnica e muito mais da questão de estatística, matemática e tal, para poder trazer inteligência para o negócio. Então, acho que hoje, cibersegurança, pensa. Inteligência artificial, né? Machine learning, que aí sim está mais voltado à programação. Então, a gente tem um leque infinito de possibilidades que a gente não consegue dizer aonde vai parar essa evolução e que as pessoas que querem ingressar, né, e têm esse viés do dinamismo, porque tem qualquer uma dessas áreas que eu falei,
precisa ter essa característica de gostar de coisas dinâmicas, porque a TI é isso. Cada dia é uma trazia diferente, tecnologias vão surgindo mesmo. Então, isso acaba trazendo para a gente aquele gosto, né, da oxigenação, da mudança. Hoje você tem, para entrar na tecnologia, muito mais facilidade. Você não precisa esperar uma formação, uma graduação. Qualquer momento, você entra no YouTube, quantos cursos estão ali gratuitos. Você pode fazer, começar, até ver se, né, tem o gosto por aquilo. E se tiver, siga em frente, porque a gente falava lá atrás que tecnologia era a profissão do futuro. Ela é uma profissão do presente e está se transformando também. Que legal. Roberto Portela, eu quero nesse momento, mais do que reconhecer, mas te agradecer muito pela sua trajetória. Eu acho que muitos que estão assistindo não sabem, né? Mas a sua grande contribuição que hoje você faz também na comunidade, como nós aqui, né, da NetGlobe. Então, Roberto Portela, receba aqui esse reconhecimento. O meu muito obrigado e parabéns. Obrigado, Renato. Obrigado vocês que estão nos assistindo, tiveram essa predisposição e essa paciência de estar conosco. Obrigado. Obrigado.